Alcon Seres EL. Esta é uma escavadeira com corrente de caçamba, projetada para a construção de canais com uma largura superior a 9 metros. Uma característica de destaque desta máquina é que ela pode não só substituir uma escavadeira padrão no canteiro de obras, como melhorar a qualidade do trabalho, já que realiza operações com mais rapidez e precisão. Ela possibilita formar o formato do canal de modo a reduzir a perda de concreto. A potência de 300 cavalos permite escavar de 100 a 180 metros cúbicos de solo por hora, mas a profundidade do trabalho depende da dureza da superfície escavada. A profundidade de escavação é de 3 metros por vez. A velocidade de operação pode chegar a 7 metros por minuto. A velocidade de locomoção dessa máquina é de até 18 metros por minuto. As caçambas possuem dentes intercambiáveis, o que prolonga significativamente a vida útil da máquina. Este equipamento pode ser usado em terrenos nos planos inclinados, já que o ângulo de inclinação é facilmente ajustável. Gomaco CC1200 Curb Cadet. Esta máquina deslizante foi criada para fazer meios fios de pedra. Equipamentos especiais adicionais também permitem que a Gomaco CC1200 pressione asfalto e faça meios fios de concreto. Sua característica principal é a capacidade de trabalhar com diferentes tipos de concreto. Ela é capaz de se mover de forma independente, mas também é compacta e conveniente para ser transportada em equipamentos especiais de carga. O operador pode controlar a roda dianteira de forma manual. A máquina conta com um sistema de lagarta e acionamento hidráulico para maior mobilidade. Os moldes de meio fio podem ser substituídos rápida e facilmente, o que não apenas acelera o fluxo de trabalho, mas também permite que a máquina resolva uma variedade de tarefas diferentes. Os moldes padrão permitem produzir guias com uma altura de 30 e 35 centímetros. O raio de trabalho é 61 centímetros. O meio fio pode ser instalado tanto do lado esquerdo como do lado direito da máquina. Além disso, a posição dos moldes é regulável, o que torna possível trabalhar mesmo em estradas estreitas e em condições de pouco espaço. Next Rancher D250 e D80. Esta máquina está disponível em 3 versões diferentes. A profundidade máxima de trabalho da Next Rancher D250 é de 80 cm, enquanto a largura varia de 8 a 30 cm. Já a Next Rancher D200 e a D80 têm a mesma profundidade máxima de escavação, mas a largura de trabalho da primeira varia de 15 a 20 cm e a da segunda de 8 a 30 cm. Este é um equipamento articulado para escavadeiras. Ele foi projetado para trabalhar com materiais de diferentes tipos, como concreto e asfalto, por exemplo. Esta valetadeira de disco ocupa apenas uma pista durante a operação e, portanto, não interfere muito com o fluxo de tráfego. A D250 de alto desempenho é capaz de funcionar mesmo em condições difíceis, como terrenos rochosos. O corte é feito de forma precisa e limpa, para que a vala acabada corresponda de maneira ideal às dimensões exigidas pelo projeto. Gomaco GP3. A criação de uma máquina como esta não teria sido possível sem os 50 anos de experiência da Gomaco na produção de pavimentos. A GP3 é uma das máquinas de pavimentação rodoviária mais inteligentes do mundo. Ela foi projetada para aplicar pavimentos de até 9,14 metros de largura e pode ser ajustada fácil e rapidamente a qualquer largura dentro desse limite. Ela conta com o sistema Smart Telescoping para expandir o quadro ao máximo e determinar automaticamente as configurações do volante, dependendo das configurações. O sistema de sensor sensível tem um alto desempenho e um consumo de combustível econômico. Praticamente todas as peças desta máquina podem ser reguladas, o que permite ajustá-la para quaisquer tarefas e condições de trabalho. Os processos de corte de velocidade de operação, largura de aplicação, entre outros, são automatizados, o que simplifica muito a operação e também aumenta a produtividade.
atividade geral. Os rolamentos de esteira não são apenas ajustáveis em largura, mas também podem girar em torno de seu próprio eixo. Isso possibilita a colocação de concreto mesmo sob condições extremas. Steam Contour 700 TPK. Esta é uma máquina universal para marcação de estradas produzida pela companhia bielorrussa Steam. A Contour 700 TPK foi projetada para aplicar marcações viárias horizontais em estradas de asfalto e cimento. Ao contrário de outras máquinas semelhantes que trabalham com um tipo específico de tinta, este equipamento pode aplicar tanto tinta termoplástica como esmaltes reflexivos de secagem rápida. Esta máquina possui duas pistolas de pintura e duas pistolas de aspersão. A marcação pode ser aplicada tanto pelo seu lado esquerdo como pelo direito. Os parâmetros operacionais são ajustados de acordo com as necessidades e condições de operação. A Contour TPK 700 é capaz de aplicar linhas com uma largura que varia de 5 a 40 centímetros. O sistema de controle de abertura de válvulas permite aplicar linhas contínuas e intermitentes, mudar seu perfil e desenho. A velocidade de trabalho é de 1 a 5 km por hora, enquanto a velocidade de locomoção chega a 12 km por hora. Ela é operada por duas pessoas, mas pode funcionar também em modo automático. Movable Barrier System. Diariamente, pessoas do mundo todo gastam milhões de horas presas em engarrafamentos. Este equipamento pode ajudar a resolver esse problema gradualmente. Ele foi projetado para mudar rapidamente a posição da barreira divisória entre as pistas. Isso permite alterar o número de vias em cada direção e adequar a rodovia ao fluxo de veículos. As barreiras rodoviárias criadas com esse equipamento se assemelham a um zíper. Uma característica de destaque dessa máquina é a sua capacidade de carga extraordinária, já que o peso dos segmentos da barreira pode chegar a 450 kg. Dentro do equipamento há uma esteira de transporte em S. Ela eleva os segmentos de barreira e os transfere para o outro lado. Esta máquina é capaz de deslocar entre 1.2 a 7.3 metros de segmentos de cada vez. A velocidade do trabalho varia de 8 a 16 km por hora. Esta máquina se locomove dentro de uma mesma faixa, sem interferir na circulação de outros veículos. Python 5000 Pothole Patcher. Esta máquina foi projetada para criar remendos em estradas danificadas. Ela é compacta e econômica, por isso permite manter as estradas em boas condições a um preço baixo. Ela utiliza uma mistura asfáltica padrão para colocação de remendos. Este equipamento é capaz de reparar longas rachaduras e consertar a superfície do asfalto. Ele é operado por uma única pessoa. Seu desempenho é alto. A criação de um remendo leva cerca de 2 minutos em média. O cilindro hidráulico garante que a mistura de asfalto seja espalhada uniformemente e que o remendo seja durável. Uma vantagem indiscutível deste equipamento é a sua capacidade de trabalhar a baixas temperaturas e até mesmo durante a chuva. Gomaco 4400 Barrier Paver. Esta é uma máquina pavimentadora projetada para criar barreiras nas estradas. A Gomaco 4400 tem um motor de 99 cavalos de potência e funciona a uma velocidade de 11 metros por minuto. Esta máquina pode ser equipada com peças adicionais para construir não apenas barreiras, mas também parapeitos, calçadas, calhas e guias. Uma de suas características de destaque é o sistema de controle exclusivo que permite controlar a direção do movimento dos braços, assim como sua altura e largura. Esta máquina pode criar barreiras de até 1 metro de altura e pavimentos de até 2,5 metros de largura. Ela foi projetada para realizar um trabalho confiável, seguro e produtivo.
Pessoal, é hora de pôr o cérebro para funcionar. Entre no canal Brain Time. Lá você encontrará um monte de fatos úteis, interessantes e também informações bem-humoradas. Inscreva-se, prometemos que será muito interessante.